to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Oi pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um Bem-vindos! Vídeo. Como vocês estão? Espero que esteja tudo bem com vocês, tudo ótimo. Em nome de Jesus. Estamos aqui, né, para mais um vídeo, mais uma receita deliciosa. E hoje, pessoal, o Thiago, né, vai fazer uma... De novo, de novo! Eu vou já contar pra você porque que ele vai fazer de novo, né, porque era eu agora. E ele vai fazer uma lasanha deliciosa. Lasanha bolonhesa, maravilhosa, deliciosa, saborosa, daquele jeitão. Hoje vai ser um vídeo, pessoal, imperdível. Um vídeo daqueles, assim, que vocês vão ficar salivando. De tão gostoso que vai ser essa receita. Então, o Thiago vai preparar uma lasanha, que já foi muito falada aqui, essa lasanha, né? E finalmente chegou o dia dela, porque o canal já tem muito tempo e até agora a gente ainda não tinha feito uma lasanha. Uma lasanha aqui no canal, né? Interessante, né, pessoal? Porque lasanha é uma coisa assim, né, comum, prática, já era pra gente ter feito aqui. Mas hoje a gente vai fazer uma... O Thiago, né, vai fazer uma caprichada. Vai sair. Então vamos lá fazer essa lasanha, porque eu já estou aqui morrendo de fome. Eu também. E pessoal, como virou costume aqui no canal, né, a gente vai mostrar aqui os ingredientes para vocês da nossa receita maravilhosa. Vamos lá, meu amor. Ó, no cantinho daqui eu tenho os ingredientes que a gente vai utilizar para fazer o molho branco. Aqui tem manteiga, tem trigo, tem leite de caixa e creme de leite. Mas aqui no centro a gente tem aqui a carne moída, né? Os ingredientes que a gente vai utilizar para fazer o molho, que é um molho à bolonhesa. E aqui no cantinho nós temos o queijo e presunto e tem a massa para lasanha. Essa massa aqui ela vai direto ao forno. Mas também pode, se quiser fazer, pode cozinhar ela no, na água normal, né? São dois modos de fazer diferente. Eu vou experimentar direto ao forno para fazer diferente, né? Do tradicional, do convencional. Pessoal, bora começar fazendo nossa molho à bolonhesa aqui, né? Vou colocar aqui um fiozinho de óleo pra gente fritar essa... Fazer nosso molho à bolonhesa. Já vou adicionar aqui, ó, a nossa cebola picada, que tem uma cebola grande, ó, picadinha. Já vou adicionar ela todinha aqui. Peraí, aqui é uma colher barata, né? Não pode estragar não, gente, que tá... hoje em dia tá tudo caro. Não pode estragar nada. Tem aqui também, ó, 3 dentes de alho amassado. E vou refogar isso aqui. Só vou misturar aqui um pouco, dar uma leve refogada. E eu já entro com minha carne moída, que é pra carne moída pegar bem esse sabor aqui desse refogado. Pessoal, vocês sabem que quando eu sou o cameraman, eu não sou muito de falar, né? Eu gosto que... O Thiago explique bem a receita sem atrapalhar, né? Mas hoje eu vou falar porque eu tenho uma denúncia pra fazer. O que que você vai denunciar aí, meu esposo? Essa receita era pra eu fazer. Eu tive a ideia, né? Aí tava tudo certo pra eu fazer. E ainda agora há pouco, o Thiago falou assim, eu que vou fazer, que tu não vai saber fazer, não. Olha! Aí veio fazer. Vocês já acreditam uma coisa dessa? Ele falou assim mesmo. É porque eu nunca fiz, mas eu já vi, né? É fácil, não tem segredo. Mas aí ele quis fazer. E vocês lembram que a gente tinha combinado que ia ser uma vez ele, uma vez eu, né? Então tava na minha vez. Então coloque aí hashtag deixa o Elson cozinhar.
É, pessoal, pra ele poder deixar eu cozinhar, que ele não quer mais deixar eu cozinhar, não. Não, mas aí, se for fazer os cálculos dos vídeos, você tinha que ter cozinhado no último vídeo. Esse vídeo agora ia ser eu. Não, então, mas tá aí, sério. Como tu fez o último, esse agora era eu. Porque no outro lá eu tava meio mole, né? Que eu tava ruim. Aí, pessoal, eu quis fazer a lasanha. Olha aqui, pessoal. Vamos focar aqui na receita. Deixa os casos de família pra Cristina lá. Como é Cristina o quê, amor? Cristina Rocha. Pra Cristina Rocha. Ó, já dei uma leve refogada, ó. Agora já vou adicionar a nossa carne. Aqui tem 1 quilo de carne moída, ó. Rapaz, o cara lá, eu pedi patinho, né? Agora não sei, eu tô achando ele com muito nervurinha branca. Não tô achando que isso é patinho, não. Acho que eu fui tapeado. Pessoal, mas vamos lá. Eu morro de medo desse negócio de comprar essas carnes assim moídas aqui. Uma vez, a gente até contou aqui, a linguiça tá tudo misturado com pele. Uma vez eu comprei o picadinho também, tava só nervo. Só banha. Eu já comprei um que era só banha, que quando eu coloquei a água, acho que subiu aquela gordura pra cima, assim, horroroso. Ah, eu morro de medo, porque acaba com a comida, né? Não, mas eu vou já saber, porque o picadinho que ele tem muita gordura, ele não empelota, ele fica assim, todo, muito solto, né? Aí a gente não faz esforço pra ele ficar soltinho. Vamos fazer aqui o nosso refogado, vamos já descobrir isso aqui. Mas eu acho que não, que o mercado lá ele é bem conceituado, né? Ah, gente, e tem um segredinho aqui que eu não falei, mas eu vou fazer aqui agora, que é pra ele ficar aquele cheiro de carne forte. A gente coloca aqui um pouquinho de vinagre, só um pouquinho, que eu vou botar aqui, acho que umas 2 colheres, 3, dessa daí, que é pra... Ele mata um pouco o cheiro forte desse... da carne moída que tem, né? Eu não sei se é eu que tô com fome, mas tá tudo gostoso, tudo cheiroso. A cebola, a carne, tá tudo cheiroso. Vou colocar aqui logo agora aqui, ó. O sal a gosto, né? Não é sal setembro, nem sal julho. É sal a gosto. Gente, uma vez... O Instagram, eu gosto do Instagram. Vou botar aqui bastante. Tem 1 quilo, né? Tem 1 quilo de carne moída. Ele não pode ficar em soça, não. Que carne soça também não é bom. Ainda vai entrar o molho. Pessoal, aproveitando que eu falei que hoje eu não ia ficar calado, vou contar um negócio pra vocês que aconteceu essa semana. Que aconteceu várias coisas, mas... Assim, dificilmente quando eu vou comprar as coisas, né? Quando eu vou assim nos cantos... É, acontece alguma coisa, assim, né, de não ser atendido bem. Mas essa semana, pessoal, foi a semana da prova. Vocês acreditam que eu fui no Torra, né, uma loja de roupa com o Thiago? Aí uma senhora lá no vestiário, assim, já é a segunda vez que acontece, né? Aí ela, assim, não tava tratando bem os clientes, né? Ai tá, eu não gosto dessas coisas, pessoal. Eu já até contei uma vez, aconteceu, mas faz muito tempo, foi no mercadinho aqui próximo. Aí passou, né? Aí quando foi agora, anteontem, eu fui aqui na feira comprar uma sombrinha, aí um japonês, e eu já tinha ouvido falar, chinês era japonês. Eu já tinha ouvido falar que esses chineses são chato, né? Aí lá o homem não queria deixar, e o Thiago vai falar aqui que ele vai botar. Vou botar aqui, gente, uma colherinha de pimenta do reino aqui pra dar uma temperada aqui nessa carne moída, né? Uma colher rasa, né? Uma colher muito cheia, né? Pode continuar a mesma história. Aí, vocês acreditam que eu ia comprar uma sombrinha? Um homem não queria deixar eu experimentar a sombrinha. Não queria deixar eu abrir. Não sei se ele tava com medo de quebrar. E como é que eu vou comprar, né? Vai que esteja quebrado. E aí, eu venho a ver só em casa. Aí, assim, e além disso, ele ainda tava todo meio chato. Aí eu falei, não, senhor, então tá aqui, ó, pega essa sombrinha, não vou querer, não. Aí fui embora. Aí mais lá na frente, comprei a mesma sombrinha em outro lugar e mais barato. E o rapaz que vendeu, super educado, testou tudinho. Vocês já pensaram uma coisa dessa, gente? Gente, aqui em Manaus, eu vou falar pra vocês, tem esse problema com atendimento ao público. E não é só nós, não. É muitas pessoas aqui reclamam disso, que o cliente não pode reclamar. Se você reclama, aí que eles tratam mal você mesmo. Daí eles defendem.
Não, mas comigo, graças a Deus, gente, é muito difícil. Essa semana que foi a semana. Mas... já tá ficando soltinho as picadinhas. Mas eu escuto muito mesmo que tem muito essa questão aqui, Manali. Esse picadinho aqui, gente, já vou logo lembrar vocês. Ele não é aquele 100% patinho, não. Ele ficou soltinho com muita facilidade. Eu quase não precisei amassar a carne. Quando ele é só patinho mesmo, ele forma umas pelotas assim, a gente tem que ficar amassando assim que é pra ele quebrar. Mas eu vou reclamar lá quando for de novo, porque isso aqui é mercado grande aqui em Manaus. Não vou estar comprando carne de terceira não, porque a gente... Mas tá ok, sim. Tá, ele tá bom, ele não tá muito gorduroso não, mas ele tá gorduroso. Eu gosto do patinho porque justamente ele não tem gordura na carne, né? Ele fica assim, uma bem gostoso, eu gosto. Pessoal... Mas tá bom. Vamos reclamar não, graças a Deus tem. Voltando ao... O importante é ficar gostoso, né? É. Voltando ao assunto, mas assim como tem essas empresas, né, essas microempresas de gente que não sabe atender, tem as que trabalham bem. Por exemplo, lá na empresa que eu tô, pessoal, é todo mundo educado, é tudo nos eixos, pingo nos i, entendeu? Lá não tem esse negócio, não. São profissionais bem preparados, entendeu? Fiquei muito admirado lá, graças a Deus. Mas eu acho que isso vai muito da gestão, né, do empresário, porque se eu fosse um empresário nessa questão aí, eu ia ser muito exigente, porque o cliente que faz a empresa, né, sem o cliente não tem negócio, não tem dinheiro, não tem venda, né, então se eu fosse um empresário, eu ia ser muito exigente com os meus funcionários, ia dizer, olha, quem manda é os clientes, tem que tratar bem, tem que ser muito educado. Bom dia, senhor. Bom dia, senhora. Obrigado, senhor. Obrigado, senhora. Comigo ia ser assim, entendeu? Mas aí tem muito empresário que não tá nem aí, né? Por isso que as coisas não vai pra frente. Não sabe administrar, não sabe contratar, né? Fazer um treinamento pra pessoa que vai trabalhar com o público. Isso é muito importante pro sucesso do negócio, né? Gente, é realmente esse ponto que eu estou aqui, eu vou colocar agora, gente, duas colheres de colorana, porque eu gosto da carne vermelhinha, não gosto da muito branquela, não. O Edson tocou num ponto que realmente é crucial, né, a questão do treinamento, da contratação, porque em algumas ocasiões eu participo de seleções lá na empresa também, né, eu faço ajudo nas entrevistas, né, para selecionar pessoal para o escritório, então, para trabalhar como franquista na pista de abastecimento, né. Então, assim, a gente tenta selecionar bem, conversa muito com os candidatos, que é pra não haver, sabe, um desencontro de perfil. Porque, assim, cada empresa, ela tem um, como é que fala? Ela tem um DNA. Ela trabalha de uma forma. Então, se você é acostumado a trabalhar de uma forma, você treina uma gama de funcionários de uma forma, e quando entra um novo, ele não tá alinhado no perfil da empresa, desanda tudo. Gente, é uma coisa complicada. E uma vez eu tive também, assim, sabe, um problema com um cliente lá, mas assim, em nome da empresa, tava a serviço da empresa, da que eu trabalho, a gente tava participando, na época do evento, que eu tava trabalhando no evento, eu tava participando lá, aí eu estava responsável por fazer compra da água, né, da água que ia ser servida lá pros atletas, né. Então eu ia, me locomovia lá da empresa, ia buscar na picape, né? Aí comprava 100 pacotes, 200 pacotes de água. Então, gente, no primeiro dia que eu cheguei lá para ser atendido, um atendimento horroroso. Pessoas despreparadas, ignorantes, sabe? E não aceitam estar erradas, gente. É um negócio muito complicado. As pessoas não aceitam que estão erradas. Aí eu não gosto de fazer, assim, brigar, ficar discutindo, não gosto. Mas nesse dia eu fiquei estressado, falei, gente, eu estou aqui para ser atendido e a gente é atendido dessa forma. Menina, aí o gerente veio chegando. Aí eu falei, não, o que tá acontecendo? Ele falou, o que tá acontecendo? Eu falei, gente, a gente está aqui na fila para ser atendido, o rapaz não atende, é ignorante e não está nem aí pra gente aqui, que estamos aqui aguardando. Aí, porque é complicado, a gente faz seleção. Eu falei, pois é, eu participo de seleção. E a gente analisa o perfil do candidato, se ele está alinhado de acordo com a empresa. Não, mas não é assim. Aí eu veio querer justificar o erro do funcionário dele. Ah, não, gente, pelo amor de Deus, não dá. É um negócio complicado, né? Que aí o negócio não vai para frente mesmo, né?
Olha aqui, gente, como já tá ficando bonitinho. Olha como já deu uma vida aqui na nossa carne. E tá cheirosa, né? E só tem alho, pimenta do reino, só um tempero básico. Não pode pegar muito pesado, não, porque senão ele destoa ali na lasanha, né? Tem que ser um negócio... Como é carne, também não precisa de muita coisa, não, pra ficar delicioso, maravilhoso. Ó, então como já refogou bem aqui, ó, já posso adicionar nosso molho de tomate. Comprei aqui uma caixinha dessa aqui de 520, ó, da Tarantella, tava barato, gente, esse molho aqui, ó. Comprei, tava de 2,99. Falei, ai, o preço tá bom, vou levar isso aqui. E a Tarantella não é ruim, não, esse molho aqui eu já tenho usado, já usei outras vezes. Ele não é ruim. Só que aí, como já tinha também um pouco congelado no congelador, aí como vai precisar pra fazer aqui o molho da lasanha, já vou aproveitar também, senão já fica mais tempo congelado. Vamos misturar aqui. Aqui tem que cozinhar aqui esse molho. Dá uma cozinhada. Que é pra ele dar uma pequena encorpada, mas assim, a gente precisa realmente de ter um pouco de molho líquido dentro da lasanha. Que é justamente para fazer o cozimento da massa, né? Visto que a gente não vai, eu não vou pré-cozer ela, eu vou botar ela direto, vou experimentar fazer assim direto. Aí eu vou precisar assim, de um pouco mais de molho para ele esquentar e cozinhar bem essa massa aí. Thiago, deixa eu te fazer uma pergunta. Tu vai fazer arroz? Arroz? Ah, pode fazer um arroz para acompanhar, né? Um arrozinho branco aí. Não, mas tu ia fazer ou não? Não, ia comer só lasanha. Olha aí, eu imaginei, pessoal, que eu não via de mexer nada de arroz, mas eu não como lasanha sem arroz. Pra mim não vai. Vocês são do time também que só come lasanha com arroz, porque eu sou. Gente, sabe, é porque é um negócio cultural. Aqui em Manaus, se você vai comer uma lasanha, eles colocam arroz, coloca farofa, coloca maionese, coloca vatapá junto. Faz um pratão, aí a lasanha é a proteína, entendeu? Eu não, eu sou acostumado a comer a lasanha sozinha. Porque a lasanha é o prato completo, se né? Se for parar pra pensar, não precisa, né? Olha aqui, ó, porque a lasanha já tem a massa. Já tem a proteína. Mas aí, né, gente, fazer o quê, né? Me acostumei a comer com arroz. Eu tenho que fazer o arroz, né? Eu só como com arroz. É o fricassê também. É o quê? Mas tem outra coisa também que não é pra comer com arroz, mas eu como. É a lasanha, tem mais outra coisa aí, que eu não Pessoal, tô lembrando. Eu vou adicionar aqui um pouquinho de... Isso aqui é manjericão fresco, eu tinha lá no mercado, eu trouxe, eu vou botar aqui já pra ele dar um sabor aqui nessa massa, já que o molho ele não é saborizado, né? Eu vou colocar um pouco de manjericão, não colocar muito não, porque o manjericão ele é forte, né? Mas assim, dá um sabor, dá uma vida. Eu me agrada o gosto. Pessoal, olha essa carne como que tá, gente. Este molho à bolonhesa. Aí aqui, gente, deixar ferver aqui uns 10 minutinhos aqui, que é pra ele cozinhar esse molho. E eu creio que já precisa um pouquinho mais de água. Eu vou botar aqui ainda mais meia caixinha da meia caixinha aqui com água, né? Já lava aqui um pouco o molho. Porque eu preciso de molho um pouquinho mais líquido. E também ele vai cozinhar, ele vai perder, vai ganhar um pouco mais de consistência aqui. Então vamos deixar ele cozinhando aqui. E já vamos iniciar aqui nosso molho branco. Pessoal, agora o Thiago já vai começar aqui a fazer o molho branco na nossa panela linda, ó. Vocês gostaram, gente, das nossas panelas? E eu tava até comentando aqui pro Thiago, né? Que ainda bem que esse macarrão ele já vai aqui, ó, direto ao forno. Ó, direto ao forno. Porque a parte ruim da lasanha, né? É de estar cozinhando aquele macarrão, né? Na água, que tem que cozinhar de um por um. É, porque se não tiver cuidado, o bicho quebra tudo. Aí fica feio a lasanha, toda esbagaçada. Bom, já coloquei pra aquecer aqui o... Nossa panela. Gente, eu vou fazer aqui na medida aqui, ó. Quatro, porque tem 4 colheres de margarina. Mas se tiver manteiga, pode colocar manteiga, né? Porque manteiga é melhor. Fazer 4 colheres de margarina. Aí o mesmo tanto de margarina é o tanto de
é o tanto de trigo. Mesmo tanto de margarina, tanto de trigo. Vou fazer aqui, que é fazer bastante molho branco. Esse molho, essa bolonhesa aqui também vai sobrar, que eu acho que estou fazendo bastante, então 1 quilo. Vai sobrar, de come só com macarrãozinho também. Cozinha o macarrão ali, come o macarrão com molho bolonhesa, ó. Top! Aí vai ter molho branco, se sobrar, come macarrão com molho branco, não estraga nada. Deixa eu vou dar uma esquentada aqui nessa margarina, porque a margarina tem água. Eu vou deixar derreter. A manteiga também tem. Deixa ela ferver um pouquinho para perder um pouco da água. Em casa, eu já falei para vocês que eu sou um pouco exagerado, né, nas quantidades, né? Provavelmente vai sobrar aqui esse... Vai sobrar molho branco. Olha, nossa bolonhesa aqui tá fervendo. Eu sempre falo pro Thiago, pessoal. Porque quando eu vou fazer comida, né? Exceto quando a gente vai cozinhar pro canal. Porque como eu já falei, pro canal tem que fazer bastante mesmo. Porque se fazer coisa pouca, vocês não vão nem ver, né? É, só o negócio lá no fundo da panela. É, mas assim, quando eu vou cozinhar só pra mim, pro Thiago, eu não tô gravando, eu gosto de fazer assim uma quantidade que não sobe. Porque eu não gosto de estar comendo comida requentada, entendeu? Não gosto. Assim, se a gente tiver de fazer muito, né, aí guarda e come requentado, tudo bem. Mas agora, assim, todo dia tá comendo comida requentada, eu não gosto. Então, quando eu vou cozinhar só pra nós mesmo, eu passo um tanto assim que não sobre. Pessoal, no máximo, eu passo o almoço pra gente jantar. Aí pronto, encerra, acaba, entendeu? Agora, pra sobrar pro outro dia, eu já não gosto muito, não. Pessoal, aqui nesse ponto tem duas opções, né, assim, de fazer esse molho branco aqui. Você pode ralar uma cebola grande, amassar um alho bem amassadinho e colocar para refogar aqui junto com essa margarina. Ou pode fazer sem também, porque a receita tradicional ela não leva alho e cebola. Eu vou fazer sem, eu vou fazer a receita tradicional. Que é um molho branco, é um molho bechamel, né? Bechamel, eu acho. Olha aqui, já deu e já vai perder um pouco de água. Pois é, gente, eu gosto de comida fresca. Ah, comida fresca é tudo de bom. Não sou muito de estar comendo comida requentada, não. Pessoal, ela já deu uma esquentada aqui, já deu uma fervida aqui, já perdeu um pouco da água. Agora eu vou colocar aqui, ó. Tem 4 colheres de farinha de trigo sem fermento. Pá, agora, ó. Aí aqui, ó, a gente vai misturar aqui essa farinha aqui nessa manteiga, ó. Fritar ela. A gente mistura aqui, ó. Bem direitinho pra não pelotar, né? E agora a gente vai mexer ela aqui, que ela vai cozinhar. Aí, esse aqui ainda não é o ponto, ó. Misturou aqui, ó. Vou até baixar um pouco o fogo agora. E vamos deixar cozinhar essa farinha aqui de trigo. Quando começar a cozinhar, ela sempre fica um pouco mais mole. Ela se dissolve, ela não fica assim, do jeito que ela tá aqui, consistente. E esse processo aqui é importante pro molho não ficar com aquele gosto de trigo. Então a gente tem que deixar cozinhar bem essa farinha aqui na manteiga. Pessoal, olha a textura que tá agora, ó. Aqui não foi acrescentado nada. Eu só continuei mexendo ele aqui no fogo baixo. Mexendo sem parar para não queimar, né? Olha como ele se torna assim uma textura líquida, mais líquida, tá vendo? Quando chega nesse ponto aqui, aí a gente já vai adicionar o leite. Eu tinha que ter adicionado a noz moscada também, mas eu não adicionei. Esse leite aqui é o leite de fazer lambança, que é da caixinha assim, é complicado. Aí vamos adicionando aqui, ó. Meu Jesus. Valha-me Cristo, Senhor. É, gente, é assim mesmo. Na cozinha tem disso. Aí a gente adiciona. Olha aqui, meu amor. Foca dentro da panela. Quando a gente vai adicionando, ó, o trigo na hora começa a engrossar. Ó. Aí a gente vai adicionando aqui o leite aos poucos, ó. Aí vai mexendo aqui, que é pra ele não empelotar. Aí vai dando ponto. Bota dentro de uma vasilhinha ali, ó, daquela. Melhor. Aqui o Edson pediu pra eu adicionar na vasilhinha, que dá pra fazer uma sujeira na cozinha toda. Ah, gente, mas é assim mesmo. Já terminando o vídeo, já tem que tirar aqui, ó, gente, pra lavar. É assim mesmo, gente. A gente vai cozinhando assim, nem tudo... Às vezes cai uma coisinha pra fora, pinga lá no chão. É porque é assim, pessoal. Aqui nos bastidores é assim. Quando termina o vídeo,
Aí a gente vai fazer a limpeza. Aí lava a louça, limpa fogão, limpa a mesa, limpa chão, limpa tudo. Aí quando acabar o vídeo, já vamos tirar aqui tudo pra limpar. Lavar, né, os paninhos. Ó, vai adicionando leite e vai mexendo pra ele ficando bem lisinho, creme liso, né? Se tiver um fouet, gente, ainda é melhor de trabalhar com fouet, que o fouet, ele é de arame, né, ele vai mexendo aqui a massa, é menos ruim pra derramar e é melhor pra evitar empelotamento, né? Mas se tu for adicionando assim, ó, o leite aos poucos, ele não empelota não, não pode adicionar tudo de uma vez, porque tudo de uma vez tu não consegue alisar a massa, alisar aqui o creme, né? Vamos devagarzinho aqui que vai dar certo. Pessoal, olha como tá ficando o nosso molho branco. Tá a coisa mais bonita. Olha essa textura aveludada dele aqui, ó. Tá a coisa mais bonita esse molho aí, ó. Um cheirinho maravilhoso. A gente tem que deixar ele ferver. Gente, aí é um negócio que é no fogo baixo e não pode parar de mexer, porque senão ele queima aqui o fundinho. Aí é mexendo aqui até ele levantar a fervura e deixar cozinhar assim uns 5 minutinhos na, quando ele levantar aquela fervura assim com pressão, né? E olha aqui a nossa bolonhesa, ó. Nossa bolonhesa já tá pronta. Já tá descansando aqui, ó. Olha como ela ficou com bastante molho. Mas é um molho assim que é um molho... Ele não é um molho aguado, né? É um molho espesso, ó. Já tá pronta a nossa bolonhesa também. E daqui a pouco a gente vai fazer a montagem da lasanha. Só aprontar esse molho... Esse molho branco aqui. E eu já passei um pano aqui, ó, pessoal, porque sujeira não é comigo. O milagre dos bastidores, ó. O milagre dos bastidores já aconteceu aqui, ó. A equipe já entrou, já... A equipe do staff já entrou aqui, já fez a organização. A equipe da limpeza já passou aqui no estúdio. Gente, ó, o molho branco em si... Ele já tá pronto, é só esse material. Aí aqui, só que ele é um molho branco simples, né? Mas aí a gente pode incrementar, pode fazer um molho de 4 queijos, 3 queijos, 2 queijos. Aí, como ele já tá aqui no ponto, aqui já dá pra adicionar, o que eu vou colocar? Eu vou colocar esse queijo parmesão ralado aqui, ó. É só pra dar pra saborizar ele, né? Já vai ser um molho de um queijo, né? Como a gente gosta de queijo parmesão, a gente vai colocar ele aqui que é pra dar uma saborizada. Aí esse queijo integra, né? Aí fica parecido. Você lembra do molho Alfredo que a gente fez um dia desse? Só que aquele lá ele leva um pouquinho mais, né? Queijo parmesão. Esse aqui vai levar só um pouquinho, só pra saborizar mesmo. Que é só o que tem aí na geladeira e também já reaproveita, já utiliza, né? Não estraga nada aqui não. E vamos misturando aqui pra ele ferver bem esse molho. Aí, gente, eu ainda vou adicionar. Duas caixinhas de creme de leite, né? Ele é um. Geralmente essa receita aqui a gente faz ele com 2 colheres de trigo só. Aí ele deixa esfriar, ele fica assim um pouco mais fino aqui nessa hora aqui, ele fica mais fino. Aí quando ele esfria, ele ganha um pouco mais consistência. Aqui ele não tá tão fino, ó, ele tá um pouco consistente, vocês estão vendo? Aí o que vai deixar ele bem maciozinho assim, na consistência que a gente quer, é as 2 caixinhas de creme de leite que eu vou adicionar. Pessoal, nosso molho aqui já cozinhou. Olha como ele tá veludinho, ó. Gente, tá delicioso, tá lindo. Eu já corrigi o sal dele, agora a gente vai acrescentar o creme de leite. Vamos acrescentar a caixinha de creme de leite, né? Que é pra dar uma... Essa caixinha de creme de leite, ela vai amaciar aqui esse molho, pra ele não ficar duro. Ele vai ficar assim, mais leve ainda, mais leve e aveludado. E aqui já tá pronto o nosso molho. Vamos agora montar nossa lasanha. Pessoal, então tudo pronto, agora vamos montar nossa lasanha deliciosa, né, gente? Eu vou começar aqui, ó, colocando aqui um pouco desse molho branco aqui, ó, pra forrar aqui o fundo dessa forma, desse refratário. Coloque e espalha. Aí vai ser um fundinho. A gente vai deitar a massa aqui em cima dela, que aí ela vai ficar bem bonitinha.
Aí é. O processo da lasanha é simples, né, gente? Você cria aí uma ordem que você quer que seja. Mais um pouquinho. Aí você vai montando. Como ela já. Essa massa aqui ela é da que pode ir direto pro forno, né? Vai montando aqui, ó. A gente deixa um pequeno espaçozinho entre uma e outra que é para poder o molho descer e cozinhar bem elas. Agora vamos adicionar aqui o molho. Eu vou até pegar assim na mão, que é justamente para não fazer betê-la. Vamos colocar nossa camada de molho aqui em cima da massa, ó. Precisa colocar o molho por cima da massa, tá, gente? Que é pra ele cozinhar bem essa massa aqui, para ela ficar bem molinha, bem saborosa. Espalhamos nosso molho. Dá mais um pouquinho aqui no centro, para ele ficar bem recheadão. Aí vemos agora com a nossa camada aqui de queijo e presunto, né? Queijo e presunto, gente, é a gosto. Eu comprei aqui 600 gramas de queijo e 500 gramas de presunto, mas eu creio que a gente não vai utilizar tudo, não. Tudo isso. Deixa eu rasgar aqui, ó, pá. Pegar todos os espaços, né, gente? Agora eu vou colocar o presunto. Gente, essa lasanha aqui vai ficar o bicho. O bicho da goiaba, como diz minha mãe. Gente, eu vou falar pra vocês, faz tempo que até aqui em casa que a gente não faz lasanha mesmo, não. É. Que isso? Aí agora vem. Aí reinicia o negócio. Começou com molho. Então vamos colocar molho. E o vídeo da feijoada, pessoal, tá fazendo sucesso. Continua fazendo sucesso, né? Continua crescendo. Quero tentar pegar um jeitinho aqui que não faça sujeira, mas é meio difícil. Só escorrer bem. Bora ver se esse vídeo da lasanha também vai ficar igual da feijoada. Bora, gente, bora viralizar o vídeo da lasanha também, hein? Bora que vai pegar muita visualização. Que vocês lembram que eu falei pra vocês, se Deus quiser, o próximo vídeo a gente ia fazer já tranquilo, com calma, bem feito. Que o último a gente tava meio assim, né, gente? Que a rotina tava pesada. Esse aqui não, de tarde a gente deu uma descansada. Hoje é sábado, se Deus quiser, amanhã o vídeo vai sair, em nome de Jesus. No domingo, né, que é a data certa, né, que é o que a gente combinou, né? Que o outro não deu pra sair no domingo, não, mas esse vai sair, se Deus quiser. Vai sim. E a gente descansou e agora estamos aqui fazendo um vídeo top pra vocês. No capricho. Do jeito que vocês gostam. Gente, vamos lá. Agora vem de novo, camada de massa. Ah, gente, o fato de não precisar cozinhar o negócio já. E eu já deixei o fogo ligado para aquecer. Aqui como. Sei lá, cabe aqui. Olha aqui, ó, gente. Vocês já perceberam, né? Que o Thiago tem um jeito de cozinhar e eu tenho outro. Ah, o Wes não gosta de melar as beiras, não gosta de, não pode pingar nada fora, que nossa senhora. Comigo é assim, gente. Ele fica doente. Tem gente que é igual eu, tem gente que é igual o Thiago, né? Não, gente, vamos lá, né? Tem hora que não dá, a gente vai pingando. Mas é porque, pessoal, o Thiago é apressado, vocês já perceberam, né? Já é de nascença esse jeito dele. É, como é que na diz? Pressa. Eu sou 220. É, eu não, eu já sou mais devagar. Tu é 127. É, eu faço as coisas bem. E eu sou agoniado com o teu jeito de 127. É. Quem olha assim parece até que ele tá atrasado pra ir pra algum canto. Pois é, né? Tem isso mesmo, gente. É, no trabalho também sou assim. Tem uma atividade pra fazer, eu não sou sério enquanto eu não termino, é só assim. Molho. Aí vamos lá. Queijo.
Pessoal, não esquece, coloca aí hashtag deixa o Elis cozinhar, senão o Thiago não vai mais deixar eu cozinhar aqui pra vocês. Vou tomar conta desse canal, hein? Agora vai ser Thiago Ramírez. Protesta aí, pessoal. Comenta muito aí que é pra eles verem que vocês querem que eu cozinhe. Vou colocar mais uma camada de queijo aqui, porque eu acho que não vai dar pra fazer mais outra camada, não. Aí eu vou fazer essa camada aqui dupla de queijo, pra ficar bem queijuda. Aí vai ter queijo agora só em cima pra finalizar, né? Que é onde vai ser gratinado. Queijo. Pão de presunto. Ixi, vai sobrar muito presunto. Queijo. Queijo nem tem, mas presunto vai sobrar. Deixa o Elisson cozinhar. Vocês querem que o Elisson cozinhe ou deixa a gente descansar mais um pouco? Vocês sabem que aqui quem manda é você, né? Quem manda esse canal aqui é você. Colocar duas camadas de presunto também. Esse presunto tá bem fresquinho, olha. Bem fresquinho, bem fresquinho. Ele tava barato, tá nem do cara, não. Lá, finalizou. Agora, rapaz, eu vou ter que dar uma amassadinha aqui pra dar mais uma camada. Vamos lá. Deixa eu misturar com esse molho que ele vai esfriando, vai criando uma peliculazinha, né? Aí parece meio pelotadinho, mas é porque vai criando película, eu vou misturando aqui, mas tudo. Se misturar assim, já alisa de novo. Pessoal, eu não estava lembrando desse molho branco que o Thiago fez, mas agora que eu vim me lembrar, é porque o que eu sei fazer é o molho de tomate. No lugar desse branco que o Thiago tá falando, eu ia fazer com molho de tomate. Ai, meu Deus, tá pingando tudo. Agora que eu vim, que ele falou em molho branco, eu falei, que molho branco, Thiago? Ah, é que espirra assim, né? É. Pelo meio, né? Mas... É. Mas molho branco, meu amor. Você esse daí, no caso, então fica no lugar do molho de tomate, né? Não, pode vir com, até com molho de tomate aqui por cima espirrando. Só que a gente não tem mais molho de tomate, né? Tá tudo... Não, mas aí eu acho que é bom um ou outro. Que a lasanha que eu já vi fazer era com de tomate no lugar desse aí que tu tá colocando. Ah, mas eu vou te falar, o molho branco ele é opcional, tá? Ele não é obrigatório, pois não. Pois é, isso que eu tava estranhando. Mas eu gosto. Molho branco. Que muita gente aqui também vai dizer que já viu com molho de tomate. Faz sem o molho branco. É. Mas dá pra fazer o molho branco também. Então, pessoal, esse molho branco ele é opcional. Você pode fazer com molho de tomate ou com esse molho branco. Ou os dois. É, pode ser os dois. Por que não os dois? Aí aqui em cima aqui desse molho branco... Eu não faria os dois, mas aí depende de vocês, né? Eu faria o com um ou com outro. Depende do gosto. Pai, ela tá estronchando aí. Molho branco. Aí vem o que mais? Ai, meu Deus, esqueci. É molho branco, massa. E queijo. Mas aí agora a massa, se eu botar a massa, vai ficar muito em cima. Pode derramar, né? É. Não é bom derramar, senão suja todo o fogão. É porque aqui nessa parte aqui é a massa. Acho que ainda dá isso, essa última camada. Ah, mas aí vem o que depois? O molho, um pouquinho de molho. Aí eu tenho que botar só um pouco de molho. É, só a mela. Rapaz, faltou foi refratário aqui, né? Aqui mais precisa desse molho aqui. Esse molho aqui que é o... Que é o cozedor da... Vai cozinhar aqui essa... Mas aí eu vou finalizar com queijo. Vai dar assim. Devagar, não põe muito não. Não vai dar errado. Rapaz, eu pensei que ia sobrar. Só espalha agora esse daí. Vou só espalhar, meu amor. Calma, meu amor. Calma. Não fique nervoso. Pessoal, o que nós vamos comemorar essa lasanha? Deixa aí o que, que vocês querem que a gente comemore. O que, que dá pra comemorar? Ah, o meu trabalho novo, né, gente? É. Vamos comemorar o meu novo trabalho, graças a Deus. Pessoal, falar nisso, eu tô amando, tô gostando muito. Quero ficar lá, né? Quero ficar fixo lá. Tô me esforçando pra dar tudo certo. Ficar lá muito tempo. Em nome de Jesus. Não vou colocar mais presunto, gente. Eu vou finalizar agora só com o queijo. Se eu colocar presunto, o novo queijo vai ficar pra fora. Esse queijo aqui ele é importante no finalzinho, que ele vai gratinar, que vai dar aquele aspecto douradinho aqui por cima. Que fica coisa mais linda. Agora eu vou
coloca bem encostadinho aqui. Tomara que não derrame, né? É, mas pouca coisa. Se derramar é porque a gente tem que comprar um refratário maior. Eu acho que tá na hora de comprar um refratário novo, né? Que a gente de vidro a gente não tem mais, só tem esse aqui. Não, tem os brancos, né? A gente tem um monte de branco, só que eles não vão ao forno. Não vai ao forno, exatamente. Na verdade, diz que vai, né? Só que a gente não tem coragem de colocar. É, eu não confio não, parece que ele vai ser tão fragilzinho. É um refratário assim, gente, branco, a gente tem um jogo. Desse mesmo material aí. É, tá aqui. Esse aqui é prato. Vocês viram aí, é aquele kit lá da nossa ceia de Natal, pode olhar aí. Colocar hélice carneiro, ceia de Natal. Vocês vão ver lá a nossa mesa com todo o nosso jogo de refratário branco. Tem um nome, eu tô tentando lembrar, tô conseguindo. Foi caro, gente, esse nosso Natal. É, tem... Vocês nem imaginam. Mas naquele ano tava muito, as coisas estavam muito caras mesmo, né? Vale até a pena, foi tão caro que vale até a pena vocês verem lá esse vídeo de novo. Coloca Elisson Carneiro, ceia de Natal. Que foi caro. Esse ano a gente tá pretendendo, pessoal, fazer as comidas. Só que esse ano a gente quer focar o vídeo nas comidas. Que ano passado, né, Thiago, a gente não gravou preparando, né? Porque foi um corre-corre, o tempo passou muito rápido, gente. A gente acabou não gravando o passo a passo das comidas. Já gravamos, já da metade pro fim. Ou então a gente podia fazer uma live do dia, né? Preparando nossa ceia de... Preparando nossa ceia de Natal. Porque mas tem ia ficar enorme live. Essa live, né? Porque é muita comida. É, mas a gente vai fazer, eu vou fazendo, tu vai mostrando, a gente vai mostrando. Gente, aqui eu vou passar aqui pro lado. Menina, rendeu que só. Tá aqui nossa lasanha montadinha, bonitinha. Para levar ao forno. E agora vou só lavar a mão e já vamos jogar ela pro forno. Pessoal, tudo pronto. Olha essa lasanha, gente do céu. Meu Deus. Olha só como ficou uma lasanha monstra, né, gente? Enorme. Agora o Thiago vai servir, né? Tentar tirar um pedaço aqui sem me esgalhar ela. Gente, fala a verdade, essa é a lasanha mais linda que você já viram, né? Chega, a gente come com os olhos. Se consigo tirar um pedaço aqui. E a Pirex tá, ó, cheia. Uau! Ui, ixi! Não cortou direito. Ai, Deus. Tem a segunda chance, né? Que é o segundo pedaço. Ó, eu pensava que esse pedaço aqui inteiro não deu certo. Ah, olha só, gente. É hoje que a gente acaba. Mas, gente, o cheiro que tá aqui, a cremosidade, coisa maravilhosa. Eita. Olha só, gente, que isso. Hoje vocês vão lamber os beijos. Eita, que virou mingau. Olha só, gente, que delícia. E agora vamos se deliciar. Então vamos comer. A famosa melhor hora, né? Vou botar aqui um pouco de refrigerante. O Ed tá quebrando a dieta hoje. Com lasanha, né? Coca-Cola. Coca, né? Ó, uma semana que eu passei sem ir pra academia, né? Duas, na verdade. Eu comecei a trabalhar, tô me adaptando, mas segunda-feira eu vou voltar. Tá bom? A Coca-Cola passou já. Eu tô de geladeira, tá quente. Gente do céu. Ficou bom? Ficou bom, será? Ah, sim, meu Deus, nota 2 milhões. Nota 2 milhões dela. Ficou meio esbagaçado esse teu pedaço aí, né? Olha, porque tá quente. Eu digo sem medo. Eu acho que eu posso falar sem medo. Que essa é a comida mais gostosa do canal. Será? Tem a feijoada, né? Que tava muito bom também. Mas essa daqui, olha.
Gente, tá demais. Juro pra vocês. Tá delicioso. Tá delicioso. Juro pra vocês, vai que eu não comi uma lasanha igual a essa. Do seu amor, querido. Do seu amor pra você. Mas o que eu acho, o que eu gosto na lasanha é o molho branco. O molho branco, ele dá uma cremosidade, dá uma suavizada, assim. É, pra mim, ele complementa o gosto das outras coisas, entendeu? Eu acho que é isso que eu tô gostando, o molho branco. Uhum. Dá uma diferenciada no sabor. Tá bom. Gente, eu acho que é o molho branco mesmo. Porque o tomate aí rouba muito, né? O molho de tomate, né? Fica muito com gosto de tomate. O molho branco, ele equilibra tudo, né? Gente, tá magnífico. Juro pra vocês. Gostou mesmo, né? Juro pra vocês. E amanhã eu vou almoçar essa lasanha deliciosa, né? Que amanhã eu vou trabalhar, mas agora eu tô no turno da noite. Então amanhã antes de eu ir, eu vou almoçar aqui com o Thiago. Ela quebrou na hora de tirar, porque ela tá muito quente aí, ó. Agora que já tá no prato, ela já tá mais resistente, ó. Já tá. Depois que ela esfriar, ela vai ficar mais firme. Durinha, né? Aí vai dar pra tirar as fatias. Gente, mas a lasanha, ela é bom assim, fresquinha. Assim, já pra amanhã já não vai estar gostosa, mas já não vai estar a mesma coisa, né? Eu sou suspeito de falar que eu gosto de comer as coisas um pouco frias. Assim, depois que gela e esquenta de novo, primeiro o sabor fica mais apurado. Eu já gosto assim, fresquinha, quentinha. Gente, mas tá muito bom. Gente, vocês não sabem como que tá isso aqui, olha. Quem é amante de lasanha, se fizer essa receita aqui, ó, vai adorar. Fica muito bom. Thiago já arrasou. Tem até que mostrar aqui pra vocês, ó. Olha só. Gente, tá demais. Pessoal, tirei o print, né? Eu já tinha feito lasanha. Nossa, gente. Dá não. Ah, meu Deus. Aqui no canal, não. Aqui em casa. Não lembro. Eu acho que não. Sempre faço outras coisas. Mas coisas já mais lasanha, sempre. Né? Nunca fez. Não, lasanha já. Pois é, mas... Não é a primeira vez, então, né? Não, é a minha não. Sempre fiz lasanha. Nunca fiz aqui em casa, mas já tinha feito outras vezes. Gente, tá perfeito. Pessoal, eu tirei os print hoje pra quem pediu beijo. Já li. Essa semana eu queimei minha língua com café. Eu já tô queimando aqui de novo. Pessoal, eu ia falar alguma coisa pra vocês, mas não tô me lembrando. Começou a comer a lasanha e esqueceu tudo. Não tô lembrado o que era, mas era alguma coisa importante. Deixa eu ver aqui os prints. Esse negócio faz mal, mas é tão bom, gente. O que é? Pelo amor de Deus. É. A corte? É. Ai, ai, ah, não. Eu acho que era isso que eu ia falar pra vocês, pessoal. Vocês acreditam que já tava voltando o negócio da fumaça aqui em Manaus de novo? O tempo tá seco, gente, tá muito quente. Meu Deus do céu. Tinha esquecido como o verão daqui é... Morro lá, verão. Como o tempo da estiagem aqui é cruel, gente. Quando chega essa época do sol aqui, é... Você, é muito quente, meu Deus. Eu lembro que ano passado teve o negócio da fumaça, né? Agora tá voltando de novo. No verão. Hoje, quando eu fui trabalhar, eu vi. Já percebi que tava assim, meio aquela neblina, só que neblina de fumaça mesmo, não é neblina de frio, não. Eu vou ler aqui, pessoal, o primeiro comentário. É, Ju Souza, poxa, comentei
e comento várias vezes os vídeos na esperança de receber pelo menos um alô. Um beijo, mas logo na minha vez vocês não mandam mais. Desculpa, Ju. Um grande beijo. Muito obrigado pelo carinho. Desculpe, tá bom? Mas a gente sempre tá tirando uns prints aqui. Muito obrigado. Beijão pelo pra carinho. Você. Um grande beijo. Muito obrigado por nos acompanhar, tá bom? Ju Souza. Esse aqui é User JM alguma coisa. Não tem nome, né? Mas não tem não no. Não, não tem nome. Mas eu vou. Ah, tá aqui, ó. Márcia. Que meninos prendados. Vai ficar uma delícia essa comida. Nota mil. Pra vocês, tanto um que nem o outro. Tudo que faz deixa a gente com água na boca. Manda um beijo pra mim. Sou Márcia de Guararapés, interior de São Paulo. Amo vocês. Um grande beijo, Márcia. Muito um grande beijo, Márcia. Carinho. Um abraço. Hi, Marques. Olá, meninos. Mais um vídeo maravilhoso. Deus continue abençoando vocês. Fiquem Amém. Com Deus. Mande um beijo pra Macapá, Amapá. Raizinha, Dirlan, Álvaro, Gabriel. Obrigada, Deus abençoe. Um grande beijo. Um grande pra beijo vocês, pra vocês. E pra Macapá. Um abraço. Amapá. Macapá, Amapá, né? Eu tenho uma tia que mora em Macapá. Uma tia e uma prima, eles moram lá, em Macapá. Muito obrigado pelo carinho, por nos acompanhar. Agora, Maria Aparecida Severino. Severino. Boa noite, meus amores. Deus abençoe e proteja vocês. Entrei no canal há pouco tempo, mas já aprendi a amá-los. Sou Dona Cida de Uberaba. Uberaba. Uberaba MG. Tenho 68 anos, meninos de ouro. Manda um beijo pra mim, vou ficar grata. Deus abençoe a união de vocês. Sorte, saúde e sucesso. Amém. Muito obrigado. Um grande beijo, né? Maria Aparecida, que Deus te abençoe em dobro. Muito obrigado pelo carinho, tá bom? Esses foram os prints que eu tirei, pessoal. No próximo vídeo, né? Tiro mais prints, né? Mais beijos, né? E um beijo, né? Pra todos os nossos inscritos, os não inscritos também, as pessoas que comentam, que estão aqui conosco. Todos os vídeos, né? Um grande abraço e um grande beijo pra vocês, né? Pra vocês todos. Pra quem tá chegando, seja bem-vindo. Os novos inscritos, que todo vídeo tem inscrito novo, todo vídeo tem, a gente vê lá, né? Acompanhar as métricas do canal, tem lá novos inscritos chegando, né? Então, muito obrigado a todos vocês que caíram de paraquedas aqui, né? Então, continue conosco aqui. E façam essa lasanha maravilhosa aqui, viu? Que ela é especial pra vocês aqui do canal. Pode fazer. Vocês lembram, né, que no outro vídeo a gente tava assim, meio cansado, meio pra lá. Eu falei, mas se Deus quiser, no outro vídeo a gente vai estar mais descansado, né? Porque eu comecei a trabalhar semana passada. E aí, aquela adaptação da rotina, né? É, pesado. Quando a gente inicia, né, ser um trabalho novo, uma horário nova novo. Rotina, né? Exatamente. É cansativo. Aí, olha, a gente sente, né? Hoje já tá mais tranquila, tá se adaptando, né? A gente fez um vídeo top, espero que vocês gostem. Gente, mas eu tô cansado, vou negar pra vocês não. Hoje é sábado, né? Eu trabalhei a semana toda aí, ó. No couro da gordinha. No couro do gordinho. Já não? Não, tinha mais um pedacinho, eu tava esperando você terminar de ler os beijos, né? Pra tirar mais um pedacinho assim, humilde. Aí eu não trouxe outra faca, né? Vou cortar aqui nessa colher, mas... Olha, pessoal, copos novos. Porque aqui em casa o Thiago quebra todos os copos. Eu nego. Aquelas taças lá que vocês comentaram que era bonita, que a gente sempre tava bebendo aqui, já foi. Ah, eu fui lavar, quebrou! Aí eu comprei, tem 12. 12 não, é 6. 6, eu jogo com 6. Não, é 6 mesmo. Bora ver se no próximo vídeo vai ter pelo menos 4. Gente, a gente fica repetindo que tá bom, mas é porque tá bom mesmo. É verdade. E semana passada a gente saiu pra comer, né? Eu pedi lasanha. Pedi lasanha de carne, lasanha bolonhesa. Mas tá bom igual isso aqui não. Só sei dizer uma coisa pra vocês. Vocês façam a receita, se vocês quiserem acrescentar alguma coisa a mais ou tirar alguma coisa,
Mas eu acho que pelo, do jeito que a gente fez aqui, não dá pra tirar muita coisa, não. Não, gente, faz do mesmo jeitinho, que vai ficar delicioso. Vai, vai corrigindo o sal, assim, a maneira que você gosta mais, né, e... Fica bom, fica bom. E tu botou bem pouco sal, né? Botei pouco sal. Mas eu corrigi o sal do... O creme branco, corrigi o sal do, da carne moída, né? Pra não poder ficar sem saboroso, né? Com o tempo, a gente cozinhando, a gente vai pegando a manha do sal, né, gente? Porque o sal, a gente tem que ter cuidado pra não salgar. Comida salgada é o ó, né? E também não faz bem, né, comer muito sal. Gente, mas essa lasanha aqui tá perfeita. Mas eu acho também que faz tempo que tu não come lasanha, né? E tu tá mas eu não saborosa, né? Eu não sou chegada à lasanha, sabia? Tu não viu naquele dia que a gente foi lá na menina e eu não fiz questão? Porque não é o meu forte. Mas assim uma caseira, assim, eu gosto. Uma feita em casa, assim, eu gosto. Agora, assim, pra comer em restaurante, eu não sou, não, de pegar lasanha, não. Eu gosto mais de lasanha feita em casa. A gente foi, né, no... Tem uma semana atrás aí, a gente foi num churrasco aqui que o pessoal comenta que é muito que é bom, né? A gente foi lá saber se era bom mesmo. E é bom, e é muito boa, bem saborosa. A comida é muito saborosa. Perfeito, pelo seu lugar. Aí o Alisson só pede churrasco. É. Aí vem churrasco, arroz, tem que maionese. Matar, né? Pegar uma faca. É bom pegar uma faca, aí eu pego mais facilidade. Arroz, churrasco, maionese, farofa. Vatapá. A maioria das coisas a gente come aqui em casa, né? Então é, eu vou sair, vou comer outra diferente. Aí como fazia muito tempo que a gente não comia lasanha, não fazia lasanha aqui em casa, aí eu falei, vou pedir uma lasanha. E tava gostosa a lasanha dela, assim, a bolonhesa. Mas não é igual essa aqui não. É, eu não gosto, assim, restaurante, gente, pra mim lasanha de restaurante não cola. Lasanha pra mim eu gosto assim, lasanha caseira, feita em casa, saindo do forno e indo pro prato. Assim que eu gosto de lasanha. Fresca, né? É. Porque a primeira vez que eu comi lá, nós fomos 2 dias, né? E eu pedi 2 vezes do lado, né? Foi. A primeira não tava fresquinha, não. Dava pra perceber assim que tava já de mais de um dia. Mas a segunda vez tava bem fresquinha, bem saborosa. Da segunda vez até provei um pouquinho. Tava gostosa, mas como eu falei, né? Eu gosto mais sem caseiro, feito em casa. Gente, eu tô cheio. Porque o negócio pesa, viu? A gente pensa que não, vê um refratário e diz que a gente vai comer tudo rapidinho, como não? É pesado porque tem muita carne moída, tem queijo, tem a massa dentro, né? E gente, foi tão natural, né, que a gente nem percebeu, mas a massa ficou bem cozida, a gente tá nem sentindo, né? O que tá resistente pra cortar é o queijo, mas assim, a massa ficou bem só, tá bem molezinha, cozinhou bem direitinho mesmo, não precisou, sem medo, né, foi direto ao forno, não precisou cozinhar antes, ótimo. Magnífico. Lasanha de milhão. Agora não entendi por que essa Coca-Cola tá quente. Ela não ficou tanta. Mas se bem que ficou um pouco aqui fora, né? E tá quente, gente. Tá quente, quente. Era pra ter botado no congelador, né? Era. Meu Deus. Gente, tô aqui, explodindo. Aqui tá quente, olha. Estamos no verão, né? Quente, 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 quente. Não tá como ano passado, né? Que ano passado bateu todos os recordes, mas tá quente. Ano passado bateu todo o recorde possível, né? De quentura no planeta, parece. De seca na Amazônia. Foi daquele jeito. Pois é, o pessoal tá até com medo esse ano aqui. Por causa da seca do rio, né? Aí as lojas já começaram a aumentar o preço das coisas. Provavelmente alimento também vai aumentar nos próximos dias. Porque ano passado tivemos uma dificuldade com logística, né? Que não tava chegando as coisas por rio, porque tava muito baixo os rios. E aqui vocês sabem, né? A estrada aqui só tem só sai uma que vai pra fora, né? Que vai pra.
vai pra Boa Vista, de Boa Vista mesmo pra Porto Velho, aí consegue passar por fora. Mas assim, a gente não é ligado por estradas assim fáceis, né? Que consiga escoar a produção, que consiga entrar um grande volume, né, de mercadorias assim pra suprir, né, pra manter o preço e tal. Tem essa complicação aqui. E é engraçado que aqui no Amazonas, né, porque no Pará tem as estradas diretas que ligam, né, pro resto do país. É mais uma questão aqui do Amazonas mesmo. Ai, gente do céu, chegou, fiquei, foi triste agora, ó. Eu também. Pelo amor de Deus. Como é que a pessoa compra pra ficar triste, né? Meu Deus. Mas é quando a gente come muito, né, que a gente fica triste. Mas é porque é uma massa que pesa, né? A malada é uma porreta, mano. Não é bagunça, não. Beleza, agora. Então, né, pessoal? Esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado aqui dessa receita maravilhosa. Façam aí na casa de vocês, no domingo, aí, fim de semana, aí, pros seus filhos, esposo, mulher, marido. Vocês vão amar. Todo mundo vai amar, tenho certeza, tá bom? Um grande beijo. Fiquem com Deus. Espero que vocês tenham gostado. Obrigado pela companhia. E até o próximo vídeo. Tchau! Tchau.